これより青帯アダルトアブソルト級の表彰を行います。第3位フルビデ柔術フーエルミー選手、はい、同じく第3位ラケウデストル原博之選手、第2位エクストリームバルボーザー小牧小牧ティアコ選手、そして優勝はエクストリームバルボーザー小牧悲鳴のエダーソン選手でした。おめでとうございます。Bora, Bia, não desiste não. Vamos lá, Bia, não vamos morrer não, velho, vamos lá. Vamos lá, Bia. Olha, ele vai pegar, não! Sai, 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 explode, explode, Bia. Sai, Bia, explode. Gabriel, estoura a primeira pegada no pescoço, Gabriel. Sai daí, Bia, vai entrar, vai entrar. Estoura a pegada no pescoço primeiro. Aí. Depois você tira e dá montada. Vai entrar no pescoço. Sai daí, Bia, roda, roda. Roda, Bia, roda, Bia, sai daí. Vai, Bia, roda. Você não vai pro lado, vai pro outro, Bia. Você não vai pro lado, vai pro outro. Vai, Bia. Corta a perna dele junto. Corta a perna dele junto, Bia. Aí, escorrega e tira a perna.表彰を行いますので、道着を着用の上、表彰台エリアまでお越しください。